Olá, eu sou o Márcio Adalto e o STJ Notícias está de volta com muitas novidades para você. O programa está de cara nova, com um novo layout, quadros novos. Tudo feito para dar mais agilidade e deixar você bem informado sobre as principais decisões tomadas pelos ministros aqui do Superior Tribunal de Justiça. E o nosso programa de estreia começa com os seguintes destaques. STJ decide e Google não é responsável por pirataria divulgada por internautas em rede social. Está construindo? Fique atento, pois o registro de loteamento não significa licença para construir. Adoção. Quais os critérios para quem pretende adotar uma criança e o perfil de quem pode ser adotado? Esse é o tema que vamos discutir hoje aqui no estúdio. Tudo isso e muito mais agora no STJ Notícias, que, como sempre, começa conectado a você. O cartel é uma prática muito comum no Brasil. Com certeza você já ouviu falar nisso. É quando empresas concorrentes fazem uma espécie de acordo para aumentar ou fixar preços e assim dominar o mercado. Só que, logicamente, quem sai prejudicado nessa história é o consumidor. E vale ressaltar que essa prática é considerada crime aqui no país. Mas nem sempre preços parecidos significa formação de cartel. Depois de analisar um caso desse tipo envolvendo empresas de gás do Rio Grande do Sul, os ministros da primeira turma aqui do STJ não encontraram indícios suficientes para alegar que ali havia um cartel. Entenda por quê. Segundo a ação civil pública, o suposto cartel teria acontecido entre 1991 e 1997, envolvendo várias empresas que forneciam gás para três municípios. O Ministério Público afirmou que as empresas desenvolveram um sistema de abastecimento que funcionava por meio de um rodízio, com dias determinados. A Justiça do Rio Grande do Sul condenou as distribuidoras ao pagamento de R$ 1 milhão pelos danos causados aos consumidores. No recurso especial que chegou ao STJ, elas afirmaram que o suposto cartel nunca existiu e que os preços cobrados eram tabelados pelo governo federal. O ministro Napoleão Nunes Maia Filho reconheceu que o preço do gás de petróleo foi tabelado pelos órgãos reguladores e que isso afasta a prática de cartel e também a comercialização por pessoas não autorizadas. A terceira turma do Superior Tribunal de Justiça retirou a ANS, Agência Nacional de Saúde Suplementar, de uma ação que discute suposto abuso em reajuste de plano de saúde. O repórter Rafael Porfírio é quem explica o caso. A ação pretende anular os reajustes de mais de 60% aplicados nos planos de saúde para usuários a partir de 59 anos de idade. O valor foi considerado abusivo pelo Ministério Público Federal e o Tribunal Regional Federal da 4ª Região entendeu que a Agência Nacional de Saúde Suplementar teria falhado na fiscalização. Em recurso no Superior Tribunal de Justiça, a ANS alegou que não tem atribuição de regular e fiscalizar os contratos de plano de saúde que foram celebrados anteriormente a uma lei criada em 1998. O relator do caso na terceira turma, ministro Paulo de Tarso Sanseverino, entendeu que a ação diz respeito apenas à relação jurídica entre o consumidor e o plano de saúde e que, se houver dano moral, o ato causador foi praticado exclusivamente pela operadora do plano. Portanto, a ANS foi excluída da ação. Lembram do Orkut? A rede social nem existe mais, no entanto, continua dando o que falar. Quando a página ainda estava no ar, um grupo de internautas publicou vídeos piratas, e isso é crime. O caso veio parar no Superior Tribunal de Justiça. Aqui, os ministros decidiram que a prática realmente é criminosa, mas o provedor responsável por hospedar o site não deve ser responsabilizado por isso. Veja. As mensagens onde os internautas ensinavam a ter acesso gratuito a vídeos piratas de aulas de um curso jurídico circulavam na rede social Orkut. Em primeira instância, o Tribunal de Justiça de Minas Gerais condenou o Google, provedor da rede, a pagar indenização por danos materiais, além de obrigá-lo a fornecer os IPs dos usuários e retirar o conteúdo do ar.
O caso veio parar aqui no Superior Tribunal de Justiça como recurso especial, onde a empresa alegou que não teria como fornecer o IP dos usuários ou remover o conteúdo sem a informação precisa da URL, o endereço virtual das páginas. A empresa disse ainda que a responsabilidade do provedor de internet é subjetiva e que depende da demonstração de culpa e que não colaborou com a reprodução ou distribuição da obra pirateada. O caso foi julgado pelos ministros da segunda sessão do STJ e o relator, ministro Luiz Felipe Salomão, lembrou a Lei 9.610, que atribui a responsabilidade civil por violação de direitos autorais a quem, de forma fraudulenta, reproduz, divulga ou utiliza obra de titularidade alheia. Mas, de acordo com o ministro, no caso dos provedores de internet comuns, o enquadramento na lei não é automático e tem sido reconhecido em duas situações: quando estimula a prática de atos ilícitos ou quando lucra com isso. O relator levou em consideração que, no caso, houve apenas a troca de mensagens que divulgam links de onde os vídeos podiam ser baixados. Os demais ministros da sessão seguiram o entendimento do relator e decidiram por afastar a responsabilidade civil do Google por violação de direitos autorais. Para o professor da Universidade de Brasília e especialista em direito autoral, a decisão é importante por fazer uma nova interpretação da lei, do direito sobre a hipótese. O STJ deu uma inteligência. Não se trata de se a lei for omissa, o juiz aplicará os costumes, analogia, princípios gerais do direito e vão até... Não é isso? Não é isso, não. É uma interpretação do direito escrito brasileiro sobre a hipótese. Então, é por isso que ainda dá maior relevância a essa decisão do STJ. E a partir de agora você vai saber aqui no STJ Notícias qual é a série especial que a equipe de rádio do STJ está preparando para os ouvintes. Quem está lá é a repórter Kátia Gomes. Eu estou aqui na redação da rádio com a Ana Paula, que é produtora, e é ela que vai contar para a gente o que a equipe está preparando para os ouvintes essa semana. Oi, Kátia. Essa semana nós vamos falar sobre a importância do advogado. Dia 11 de agosto é dia do advogado, dia de criação das primeiras turmas jurídicas no Brasil. Então, nós fizemos 5 reportagens especiais destacando a importância do advogado, como prevê o artigo 133 da Constituição, que diz que ele é indispensável para a administração da justiça. Vamos falar da importância do exame da ordem, vamos falar das prerrogativas do advogado, que é a independência que ele tem de agir, né, da atuação dele. Vamos falar sobre os defensores públicos, que são fundamentais para algumas pessoas. Vamos falar de punições. É uma série que vai mostrar tudo sobre o advogado e vale a pena conferir. A série vai ficar disponível no site do STJ. É só acessar stj.jus.br e clicar na aba rádio. E veja daqui a pouco, adoção. Quem pode adotar? Quem pode ser adotado? Quais os critérios e como proceder? Aqui no estúdio, uma especialista no assunto irá responder essas e outras perguntas enviadas pelos internautas por meio da página do STJ no Facebook e também pelo WhatsApp. Não saia daí, eu volto já. Ações penais contra autoridades como governadores, desembargadores, conselheiros e membros de tribunais são julgadas pelo Superior Tribunal de Justiça. Reduzir etapas e diminuir o tempo de tramitação, sem interferir no processo legal, acelera os julgamentos que precisam ter fim. A lei prevê penalidades para quem excede na quantidade de recursos para adiar o resultado final da ação. É o STJ no combate à corrupção e à impunidade. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. O número de pessoas que pretendem adotar um filho no Brasil é muito maior que o de crianças e adolescentes disponíveis para adoção. Segundo o Cadastro Nacional, existem hoje cerca de 34 mil pessoas interessadas e apenas 6 mil crianças liberadas para adoção.
Daí você se pergunta se o número de famílias interessadas em adotar é tão maior que o número de crianças que esperam por um lar. Por que a espera na fila é tão longa? É o que você vai saber agora na reportagem especial de Kátia Gomes. Rita é mãe de três meninos, mas nunca abandonou o sonho de ter uma menina. Começou a amadurecer a ideia de querer ter uma filha e que poderia ser adotiva. Não tinha problema isso. Eu sempre fui, tive simpatia com esse projeto, com essa questão de adoção, nunca tive nenhum preconceito. E aí isso foi amadurecendo, de fato. Como não tinha condições de adotar uma criança naquele momento, Rita entrou em um projeto de apadrinhamento para se aproximar de meninas que vivem em instituições de acolhimento. E foi lá que conheceu a Patrícia. Desde o primeiro momento em que ela se apresentou, né, meu coração disparou, eu vi que tinha alguma coisa fora do normal. Um friozinho na barriga, coração disparou. Uma angústia, assim, que eu falava, meu Deus, será que é ela? Quando já não tinha mais dúvidas de que queria adotar a menina, Rita entrou com um pedido de guarda provisória. O processo durou meses. Patrícia, que na época tinha 6 anos, foi recebida de braços abertos por toda a família. Desde o início do processo, que a gente já conheceu, até sair essa guarda, foram 9 meses. E aí eu costumo dizer que foi a melhor gestação que eu tive, não de meninas às outras gestações, mas é porque foi uma gestação não só minha, dos meninos, do meu marido, foi uma gestação que todo mundo se envolveu também. Já com a guarda provisória da criança, Rita entrou com um pedido de guarda judicial, a chamada adoção direta. O Estatuto da Criança e do Adolescente também prevê a adoção intrafamiliar, que acontece quando algum membro da família pede a adoção do menor, como, por exemplo, o avô, uma tia ou um primo. Já a adoção unilateral é feita pelo padrasto ou pela madrasta para reconhecer como filho o enteado ou enteada. Esses três tipos de adoção, intrafamiliar, direta e unilateral, são considerados pela justiça excepcionais, pois o candidato não precisa passar pelo sistema tradicional de adoção. São três exceções. As demais adoções devem ser propostas via cadastro. Ou seja, o candidato deve previamente ser habilitado pelo sistema de justiça e a criança a ser acolhida é uma criança disponibilizada para adoção. Mesmo a legislação prevendo esses tipos de adoção, nem sempre o caminho é fácil. Um exemplo foi um padrasto que precisou entrar na justiça para conseguir adotar o enteado maior de idade que ele cria desde os 2 anos. O homem também pediu para retirar o nome do pai biológico da certidão de nascimento. Mas o pai do jovem, que não tem contato com o filho desde que ele tinha 7 anos, não aceitou ter o nome retirado do documento. A discussão foi parar aqui, no Superior Tribunal de Justiça. Ao analisar o caso, os ministros da terceira turma autorizaram a adoção por entenderem que, uma vez estabelecido o vínculo afetivo, a adoção de pessoa maior não pode ser recusada sem justa causa pelo pai biológico, em especial quando existe essa manifestação livre de vontade de quem pretende adotar e de quem pode ser adotado. O reconhecimento da filiação socioafetiva, ela tem fundamento exatamente na realidade fática. Quem exerceu a função paterna, quem exerceu a função materna, para todos os efeitos numa vida cotidiana, numa vida social, deve necessariamente figurar no registro também dessa criança, desse adolescente ou, quiçá, um adulto. Criado para agilizar e auxiliar os juízes das varas da infância e da juventude na condução de processos de adoção em todo o país, o Cadastro Nacional de Adoção possui atualmente cerca de 6 mil crianças à espera por uma família e aproximadamente 34 mil pretendentes a adotar. Mas se a procura das famílias é assim, tão maior que o número de crianças à espera de adoção, por que ainda um problema persiste? Às vezes o candidato deseja um perfil que é inalcançável, é um perfil muito distante da realidade. E o que nós fazemos através do curso é
descaracterizar esse perfil idealizado e aproximar o desejo do candidato à realidade, mostrando o perfil real da criança que é hoje disponibilizada pelo Cadastro Local e Nacional de Adoção. Via de regra, uma criança de idade mais avançada, de cor negra ou morena clara ou escura, com problemas de saúde e que tem irmãos. Para quem sonha adotar uma criança, é preciso seguir alguns passos, como preencher um cadastro na Vara da Infância e Juventude com informações e documentos pessoais, antecedentes criminais e judiciais. Depois, o juiz analisa o pedido e verifica se a pessoa ou o casal atende os pré-requisitos legais. Se tiver apto, os candidatos passam por entrevista para só depois serem incluídos no Cadastro Nacional de Adoção. Todo esse processo leva cerca de um ano. Patrícia, hoje com 13 anos de idade, pode sentir a felicidade que nem todas as crianças têm oportunidade, a de ganhar uma nova família. Eu fico falando, mamãe, eu te amo, mamãe, você é tudo pra mim. Eu não fico sem você. Eu não fico um segundo sem você, porque eu te amo muito. Dos meus irmãos, porque eles cuidam de mim. E para falar mais sobre adoção, eu recebo aqui no estúdio a advogada Fabiana Gadelha, que também é presidente da ONG Aconchego, que vai responder dúvidas sobre adoção recebidas pelo Facebook e também pelo nosso WhatsApp. Muito bem-vinda, doutora Fabiana, é um prazer receber a senhora aqui. Então, a primeira pergunta recebida pelo WhatsApp do Silas Monteiro, do Pará. Ele diz, uma avó pode requerer a guarda da neta depois que a mãe viajou para outro estado e entregou a filha para ficar aos cuidados de uma tia que não tem condições de criar a criança? Com certeza. O ascendente, ele tem o direito à convivência familiar com este neto. E se essa criança está sob os cuidados, mesmo escolhidos pela genitora ou pelo genitor de uma pessoa incapaz de cuidar, poderá essa avó eventualmente solicitar a justiça da família, a vara de família, a guarda e provando que ela também tem condições de acolhê-la. Agora, a gente tem que perceber que não é só o desejo, não é o direito da avó sobre a criança, mas é o direito da criança de conviver com seus avós. Então, o juiz analisará a situação de cada do melhor interesse da criança, tanto no convívio da casa da tia, como no convívio com a avó. E aí ele vai poder decidir aquilo que aquele caso em especial vai apresentar, né, de diferente. Não quer dizer que ela sempre terá um direito maior do que a tia. Tá aí, Silas, a sua resposta. Vamos para a próxima dúvida, que veio do Facebook, dessa vez da Regina Gomes. Ela diz, adotamos um menino com 4 dias de vida. Sabemos quem é a mãe, porém o pai biológico não tem conhecimento do filho. Caso ele descubra, ele pode pedir a guarda e tirá-lo de nós? Nosso filho já tem novo registro e nosso nome. Fizemos tudo pela lei. Olha, é um caso muito específico, Regina. É muito difícil falar de um caso sem conhecer os detalhes jurídicos da questão. Mas se a adoção foi feita dentro da legalidade, se foram conferidos todos os prazos de destituição do poder familiar, se teve atuação da promotoria e se verificou realmente que o melhor interesse da criança seria essa adoção, se ela foi legitimada por uma decisão judicial, esse genitor não tem muitas chances de conseguir reverter isso, a não ser que ele prove na justiça que ele foi enganado, ludibriado, que ele não sabia, mas mesmo assim se vai avaliar o melhor interesse da criança. Então, o vínculo da adoção, ele é irrevogável, ele é irretratável. Então, a priori, se essa adoção ocorreu perante a lei, não há de se falar em cancelamento dessa adoção. A próxima vem do Facebook também, da Sérgio Amara, ela diz, por que é tão moroso o processo de adoção, uma vez que as crianças necessitam de um lar estruturado? Olha, Sérgio, o processo é moroso porque todo processo na justiça é moroso. Então, qualquer coisa que você vai pedir hoje demora. Então, o que a gente precisa é estruturar as varas de família, as varas de infância e juventude, para que a gente pegue esse processo seja rápido. Tá certo. Vamos para a próxima, então, que veio do WhatsApp da Paula Maciel, do Rio de Janeiro. É possível que um padrasto ou madrasta que possua vínculo familiar de fato ajuizar uma ação para adotar o filho do companheiro? E como o magistrado deve agir nesse caso? É bem parecido daquela resposta que a senhora acabou de dar, né?
É diferente. Diferente. É diferente e é igual. É possível, sim, o padrasto e a madrasta reconhecer como filho uma criança que ele sabe que é filho de outrem. É diferente. Às vezes eu me relaciono com uma pessoa que já vem com um filho. É diferente. Eu posso, sim, inclusive quando não essa foi, pessoa... Não foi um adultério. Não foi um adultério. E até, suposto adultério. Né, não foi um adultério. E a questão não é o adultério em si. Mas a questão é a fraude, tá? Entendi. Eu estava com uma pessoa e aí eu criei uma situação para que aquela criança pudesse conviver comigo e aquela criança ter direito ao auxílio saúde, essas coisas. Essa situação é diferente, você se relaciona com uma pessoa que já vem com uma criança e você nutre um afeto, você tem um cuidado e uma responsabilidade com ela que você quer oferecer direitos sucessórios para ela. Então, nesse caso, Paula, é possível sim, é um rito que se passa dentro... pode ser da vara de família, da vara da infância, ela não precisa de preparação para adoção, é inclusive uma das exceções da lei que pede o cadastramento, essa criança não vai ser abrigada, é um rito bem tranquilo, onde vai ter a mediação do Ministério Público, mas é possível sim, e na maioria das vezes o magistrado confere, a não ser que aquela pessoa com quem você queira assumir o lugar, por exemplo, se você quer ser mãe e ele já tem uma mãe, e a mãe não concorda. Entendi. Então, a gente tem que observar também se aquela pessoa... exerce aquele poder, enfim, tem que ver caso e caso, mas é possível. É possível. Vamos, então, para a próxima questão, também pelo WhatsApp do Frank Carvalho Freitas, de Minas Gerais. Fui afastado da minha filha, que morava comigo, foi feito um estudo social que concluiu que era melhor ela permanecer morando comigo. Corro o risco da minha filha ser adotada, já que o Estado me afastou completamente dela quando quis? Olha, eu acredito que cada caso é um caso. Uhum. Se teve um estudo social sugerindo que aquele pai era a melhor situação para aquela criança, se isso não mudar, não tem por que o Estado tirar. Até porque é interesse da criança permanecer com a sua família e a adoção vai acontecer só em último caso, quando esse familiar não puder cuidar dessa criança. Perfeito. Vamos então para a próxima. Do Facebook veio da Tanise Peftef. Ela diz, como funciona a adoção unilateral? A partir de que ano passou a ser aceita no Brasil? Foi aquilo que a gente conversou. A segunda é quando o companheiro adota o filho do cônjuge. Ela sempre existiu, sempre pôde acontecer, mas ela foi, de fato, digamos assim, registrada a partir de 2009, mas ela sempre foi possível. Perfeito. Próxima dúvida veio também do Facebook do tarólogo Joab Ramiro. Um homossexual solteiro pode adotar uma criança? Qualquer pessoa pode adotar uma criança. Basta ela ter desejo de ser pai ou de ser mãe, ela não precisa estar com alguém, não precisa provar que ela é melhor do que ninguém, independente de orientação sexual, credo, condição financeira, o que a justiça vai avaliar é a capacidade daquele adulto cuidar daquela criança. Tá certo. Então, vamos para a próxima questão, também do Facebook. A dúvida é da Elisângela Costa. Ela diz, qual a idade de diferença que deve haver entre o adotado e o adotante? Elisângela, são 16 anos entre o adulto e o menor. É bom lembrar que tudo tem o seu tempo, né, doutora? Muito obrigado pela presença da senhora no nosso programa de estreia. Até uma próxima oportunidade. Obrigada, Márcio. E nós vamos para um rápido intervalo e daqui a pouco a gente volta com as últimas notícias aqui do Superior Tribunal de Justiça. Não sai daí não, hein? Eu já volto. Agentes políticos respondem por crimes de responsabilidade e improbidade administrativa. Quando comprovada a má-fé, a lei de improbidade pune o mau gestor, que perde a função pública e os bens adquiridos ilegalmente. Ele tem os direitos políticos suspensos, além de pagar multa e ficar proibido de receber benefícios e incentivos fiscais. As penalidades são aplicadas de acordo com a natureza, gravidade e consequências do ato. É o STJ no combate à corrupção e à impunidade. Superior Tribunal de Justiça. O Tribunal da Cidadania. Julgamento antecipado não fere o direito de defesa quando existem provas suficientes. Esse foi o entendimento da terceira turma aqui do STJ ao julgar um recurso que tratava da rescisão de contrato de compra e venda de um imóvel rural no Paraná.
O valor da venda do imóvel foi dividido em 5 parcelas, mas o comprador, que já estava inclusive morando no local, só pagou a primeira das prestações. Então, o vendedor ajuizou a ação de rescisão do contrato. O Tribunal de Justiça do Paraná entendeu que a entrega da escritura ocorreria depois do pagamento da segunda parcela. Mas como isso não aconteceu, o vendedor não teria mais a obrigação de fazer a escritura definitiva. Ficou determinada ainda a rescisão do contrato com a devolução da parcela paga e estabelecido um prazo de 30 dias para a desocupação do imóvel. Em recurso no Superior Tribunal de Justiça, o comprador alegou que não teve oportunidade à ampla defesa. Mas o relator do caso na terceira turma, ministro Vilas Boas Cueva, entendeu que havia provas suficientes da inadimplência. Portanto, ficou mantida a rescisão do contrato. O dono de um lote em área de proteção ambiental procurou a justiça depois de ter sido impedido de construir um imóvel no local. Ele alegava que o lote estava registrado há mais de 6 décadas. Mas para os ministros da segunda turma, registro de loteamento não significa necessariamente licença para construção. A construção no local não foi autorizada pela Justiça do Rio Grande do Sul, porque o lote fica a 50 metros de um córrego, área considerada de preservação permanente. No recurso, o proprietário afirmou que a decisão que rejeitou o pedido foi ilegal, porque o loteamento já estava aprovado e registrado desde 1953. E na época, não havia exigência sobre a distância para a construção na área. Argumentos não aceitos aqui no STJ. O ministro Humberto Martins explicou que estados e municípios, sempre que acharem necessário, poderão adotar normas complementares para adequar a realidade do local, principalmente quando se trata de preservação do meio ambiente. Além disso, a aprovação do loteamento na área não necessariamente significa autorização para construir. E como você já sabe, o STJ também está nas redes sociais. Vamos ver os principais destaques do Facebook. Um dos posts que teve maior repercussão na semana foi sobre a súmula 130 do STJ, que trata da questão da responsabilidade das empresas que gerenciam estacionamentos. É muito comum vermos avisos que dizem: não nos responsabilizamos por objetos deixados no interior dos veículos, não é mesmo? Mas a história não é bem assim, não. Então vale a pena acessar e ficar por dentro dos seus direitos. Destaque também para a jurisprudência em teses. A publicação mostra os diversos entendimentos existentes no STJ sobre temas específicos. E dessa vez, o tema é improbidade administrativa. Não deixe de conferir. Estamos também no Twitter. Para você não ficar de fora das principais decisões do tribunal, acompanhe de forma rápida e dinâmica tudo o que está rolando na corte. Cultura também é notícia aqui no STJ e a partir deste programa você vai acompanhar um novo quadro que traz as exposições, os sarais, os seminários. É a Agenda Cultural e está em cartaz aqui no STJ uma exposição fotográfica sobre o deserto do Atacama, imperdível. A exposição fotográfica Deserto do Atacama, Paisagens Internas, traz 70 obras capturadas pelas lentes de 7 fotógrafos de Brasília. A ideia foi do artista plástico e professor de fotografia Daniel Mira, que também é o curador do projeto. A exposição fica no Espaço Cultural do STJ e fica aberta à visitação até o dia 26 de agosto, de segunda a sexta-feira, das 9 da manhã às 7 da noite. E na semana do Dia dos Pais, o STJ promoveu diversas atividades para homenagear essa pessoa tão importante na vida da gente. Veja como foi. Aulas de culinária, oficina de cutelaria, demonstração de Krav Maga, essas foram algumas das atividades que animaram a Semana dos Pais no Superior Tribunal de Justiça. Mais de 30 servidores tiveram a oportunidade de aprender, preparar e degustar 3 deliciosas receitas de comida de boteco. Sensacional! Na oficina de cutelaria, os servidores aprenderam sobre a história da faca e a prática da afiação.
E se engana quem acha que isso é super simples. Tem que ter técnica e jeito. Teve ainda uma apresentação do Centro de Krav Maga de Brasília, na Praça do Servidor do STJ. Dou um chute no meio das pernas e ao mesmo tempo faço uma torção na mão. Vamos agora para um giro rápido com as últimas notícias do Superior Tribunal de Justiça. Ao julgar o caso em que a prefeitura de uma cidade do Rio Grande do Sul teria usado em um evento público música sem autorização dos detentores dos direitos autorais, os ministros da quarta turma decidiram que o Escritório Central de Arrecadação e Distribuição, ECAD, não pode exigir multa com base apenas no próprio regulamento. É preciso que a cobrança esteja prevista em lei. Por isso, foi anulada a multa que seria dada à prefeitura. Na quinta turma, foi analisado o recurso do Ministério Público de São Paulo, que pedia a retomada das investigações contra um advogado acusado de crimes contra a ordem tributária e formação de quadrilha. Mas, como não havia novas provas, os ministros decidiram que a simples reinterpretação jurídica dos fatos não justifica a reabertura do inquérito. E em decisão monocrática, o ministro Napoleão Nunes Maia Filho concedeu liminar para que o governo libere a execução de emendas orçamentárias ao ex-deputado Beto Albuquerque do PSB. O parlamentar alegou não ter recebido acesso ao sistema integrado de planejamento e orçamento. E o STJ Notícias fica por aqui. Espero que você tenha gostado do novo programa. Cada detalhe foi feito pensando em você, em te trazer para mais perto de tudo o que acontece aqui no Tribunal da Cidadania. Na semana que vem, estamos de volta para falar sobre seguro de vida. Tem alguma dúvida sobre esse assunto? Deixe uma mensagem para a gente na página do STJ no Facebook ou então mande sua pergunta pelo WhatsApp. O endereço e o número são esses que estão aqui aparecendo na sua tela. Participe e não esqueça de se identificar. Se você quiser rever esta edição, é só acessar a nossa página no YouTube, youtube.com/stjnoticias. Eu volto na semana que vem e espero por você, viu? Até lá. Tchau.